Bom, boa tarde a todos, né? Espero que todos estejam bem, que tudo possa estar correndo bem nesse momento delicado que a gente está passando, né? E que a gente possa também ter um bom estudo nesse momento aqui, né? Dar continuidade nas nossas palestras, aprender um pouco mais, né? Como a gente sempre diz. Mas antes de tudo, né? Vamos elevar o nosso pensamento a Deus, a Jesus nosso Mestre, e pedir muita paz, muita tranquilidade, né? Que possamos ter bastante energia positiva, bastante fluido positivo aí, para nos ajudar, né, a manter nossa saúde forte e também nos tornar receptivo nesse momento, né, para o estudo que a gente vai estar desenvolvendo nesse momento aqui. Que conservemos em nossos corações muita paz e muita tranquilidade, né, bastante equilíbrio. E que sigamos, então, os nossos caminhos. Que assim seja. Pois bem, né, dá continuidade nos nossos estudos do Evangelho, né, e esse aqui que eu separei, é lá do capítulo 5, item 6 e 7, né, do Allan Kardec, Evangelho segundo o Espiritismo, né? Que é aquele capítulo ainda, né? Bem-aventurados os aflitos, só que o tópico agora é causas anteriores das aflições. E para a gente começar, né, esse estudo aqui, essa pequena palestra, né? Eu vou puxar uma pequena passagem lá do livro de Mateus 16, 27. Porque o Filho do Homem virá na glória de seu Pai com seus anjos, e então dará a cada um segundo as suas obras. Passagem curta, né, mas um pouco reflexiva para a gente, né? O que será cada um segundo as suas obras, né? Que obra que eu tenho praticado aqui na Terra, né? Que eu vou aguardar para receber ela futuramente de alguma forma, né? A compensação. Eu tenho feito boas obras, tenho feito más obras, ou não tenho feito nada, né? Vamos assim dizer. Um pouco filosófico nesse sentido para a gente refletir. O que eu tenho feito, né, no meu dia a dia? Tenho praticado bem? Tenho praticado amor ao próximo, né? A gente tem que se questionar nesse momento aí, porque é aquilo que eu vou estar recebendo no futuro, né? Se eu pratiquei o mal, vou colher o mal. Se eu não fiz nada, ainda vou ter que aprender a praticar o bem. Se eu fiz o bem, puxa, vou receber proporcional a isso. Então, Kardec discute, né, um pouco essa ideia, esse contexto, né, que os males que a gente tem na nossa vida presente agora, a causa primária é o próprio homem, é a própria pessoa. Ah, mas há outros males, né, de menor aparência, que parece algo meio estranho assim, que parece atingir a gente com uma fatalidade, né? Pode acontecer. Alguma coisa que é estranha, que não foi provocada diretamente por mim mesmo, né? E aí a gente fica se questionando, nossa, mas por que será que isso aconteceu, né? Porque justo comigo, será que isso tem alguma coisa a ver comigo mesmo em algum momento no passado que eu criei essa causa primária, né? E estou recolhendo de uma forma que talvez não tão óbvio para eu poder refletir? A gente não sabe. Cabe a reflexão, né? E a gente tem que ter em mente isso, né? Em primeiro momento, independente da causa que tiver, eu sou a causa primária. Eu sou o objeto central, eu sou a fonte do problema, né? Ou da situação. E aí o que ocorreu depois, as consequências disso vão derivar, né, daquilo que eu provoquei no meu passado. Mesmo que algo possa soar, né, como uma fatalidade, né? Algo que possa soar para a gente como assim, não, mas isso não faz sentido, né? Por exemplo, né, o Kardec coloca, a perda de entes queridos, né? Poxa, o que a perda dos entes queridos pode ter a ver com uma coisa que eu mesmo provoquei, né? Às vezes faleceu algum ente querido. Um acidente que não teve nenhuma previsão assim, né? Que eu poderia prever. Sei lá, aconteceu algum acidente aí não previsto. Bateu o carro, caiu um tijolo na minha cabeça, que machucou. Alguma coisa aconteceu que parece algo muito casual, né? Algo aleatório, uma fatalidade, vamos assim dizer. A gente fica se perguntando, nossa, por que será que isso aconteceu, né? Reveses das fortunas, né, que ele coloca aqui, às vezes não soube fazer bom gasto e perdeu as coisas. Flagelos naturais, né, aconteceu aí uma tempestade muito forte, destruiu algum bem material meu, ou levou alguma vida de algum ente querido. Aí vem uma outra, num primeiro momento que a gente questiona, né, uma enfermidade de nascença, né, nasci com algum problema no meu estômago, nasci com algum problema na minha visão. Parece aleatório, num primeiro momento, né. São coisas, né, deformidades como idiotia,
cretinismo, coisas que atrapalham a gente de ganhar o pão, né? O trabalho nosso. São pequenas coisinhas, parecem simples, né? Mas que geram problemas grandes pra gente. E a gente se pergunta, puxa, né? É fatalidade isso, né? Tipo, é uma escolha que eu não tive? É algo que caiu mesmo com um jogo de dado, né? Ah, se der 6, ele vai ter problema na barriga. Se der 5, ele vai sofrer um acidente de carro. Será que existe essa fatalidade, né? A gente pensa por um momento, né? E Kardec, ele faz essa análise em torno e discute lá na questão 851. Haverá fatalidade nos acontecimentos da vida? Porque ele perguntou. Será que essas pequenas coisas, às vezes, que acontecem pra gente, será que é fatalidade mesmo? Né? Conforme se dá no sentido dessa palavra, ele coloca assim. Ou, refazendo a pergunta, né? Todos os acontecimentos são predeterminados ou não? E se são predeterminados, né? Como que fica a questão, né, desse livre-arbítrio? Aí ele jogou a questão lá embaixo, né? Tipo, nossa, o problema é grande. E os espíritos responderam, né? Fatalidade existe unicamente pela escolha que o espírito fez ao encarnar desta ou daquela prova para sofrer. Ele abriu um leque aqui que a gente não estaria esperando. Como assim? É uma escolha que o próprio espírito fez? É. Às vezes foi mostrada uma programação para ele? Pode ter sido mostrada uma programação para ele, ele está de acordo, ele está ciente. Só que quando ele nasce ele não lembra, né? Fica na consciência, talvez. Então, tem o consentimento, tem a escolha, né, do espírito, ele entende a necessidade de passar aquilo. Puxa, eu vou ter que nascer com problema no estômago porque numa vida passada eu tinha grandes problemas com alcoolismo. Se eu tiver com esse problema nessa vida, vai impedir de eu beber. Ou pelo menos reduzir drasticamente essa quantidade, esse vício meu, esse impulso. A gente às vezes olha, né, no sentido negativo a doença, mas às vezes ela está com um lado positivo, tentar impedir de continuar um vício. Mas foi uma escolha que o espírito fez, por exemplo. Ou, né, foi colocada em sua programação. Então não é, né, vamos assim dizer, fatal, no sentido propriamente dito. Não é pré-determinado, mas tem algum motivo para isso acontecer, né? E ele continua a resposta, né? Escolhendo, né, essa prova, essa expiação aí, né? Instituiu para si mesmo uma espécie de destino. Ele criou um destino para ele, ó. Esse vai ser o caminho que você vai ter que trilhar nessa encarnação aqui para tentar saldar aquilo que você cometeu nessa anterior ou nas outras, né? Ou seja, né? Esse destino é uma consequência mesmo, né, da posição em que ele mesmo se colocou. Se ele se envolveu com um determinado vício no passado, né? Ele mesmo está cavando um destino para ele, um trajeto, né? Uma programação que vai tentar sanar esse problema. Então fica bem claro, ele mesmo colocou-se no problema, ele mesmo vai ter que resolver esse problema. Então, né? Parece algo fatal, mas tem uma causa lá no passado que está influenciando, né, esse futuro. E isso ele está colocando nas provas físicas, né? Quando a gente olha o nosso corpo, a nossa máquina corpórea. Então, prova física a gente compreende mais fácil, né? Uma enfermidade ali, algum problema de nascença aqui, algum acidente que provocou alguma coisa. A gente até entende, né? A gente não vai compreender no momento que acontece, mas depois que a gente vai mastigando, compreendendo, refletindo sobre, a gente passa, né, a compreender que é para o nosso aprendizado. Mas também tem as provas morais, né? Ou as tentações, por exemplo, né? E aí sim conserva o livre-arbítrio, né? Porque a gente tem o livre-arbítrio para o bem e para o mal, né? A gente tem, é o próprio Senhor nosso, no sentido, eu vou ceder aquela prova ou eu vou resistir àquela prova, né? Por exemplo, eu já nasci, passei a expiação lá, numa outra vida meu estômago está melhor. Um exemplo. Não tem lá nada do tipo. Está saudável. Aí vem a prova da expiação assim, e agora? Vou beber ou não vou beber? Como que tá, né? Tô firme nisso ou não tô firme? Vou exercitar agora a minha vontade. Vou ceder ou não vou ceder, né? Eu passei, desapeguei, vamos assim dizer, consegui tirar o vício, aí vem a hora de testar. Vamos testar isso aí. Vai dar certo ou não? Isso é uma tentação para mim, porque eu tinha esse vício no passado, por exemplo. Depende da gente. Será que se eu conseguir mesmo, eu vou resistir? Se eu não conseguir, eu vou recair. E aí significa que eu tenho que melhorar, né? Reaprender em cima disso aí. Então a gente vê, né, que essas provas morais, essas tentações que a gente encontra no caminho, as provas físicas, né,
a gente mesmo tem uma causa primária lá no passado, se a gente olha por esse ponto de vista. Então, não é uma fatalidade. Isso a gente tem que deixar claro. Os que nascem nessas condições, então, né? Kardec continua o raciocínio aqui. Certamente não fez nada, né? Na existência atual para merecer. Em primeira impressão, né? Se olha aquele ser que acabou de nascer, puro de inocência, né? Vamos assim dizer, não faz sentido nenhum ele tá vindo com alguma enfermidade, algum tipo de defeito físico, né? Ou mental, talvez. Ou, na vida adulta, né? Desenvolve alguma coisa aí, moralmente, ou alguma situação. Vamos detalhar. Mas a gente fala, puxa, não fez... Não mereceu isso, né? Tipo, não tem compensação nenhuma. Parece tão triste a situação dele, que parece que não podia evitar, né? Como se fosse algo que tinha que acontecer. E aí a gente fica, né? Pô, realmente, é verdade, né? Faz sentido. Mas quando a gente olha a luz do Espiritismo, por exemplo, na doutrina de reencarnações aqui, a gente pensa, bom, eu não estou julgando, hein? Mas, provavelmente, se ele está passando por isso, é algum resgate que ele está fazendo de sua falta, alguma expiação, alguma prova relacionada com uma vida anterior. A gente consegue conectar e encontrar alguma causa. Julgar o que ele fez, não vamos julgar. A gente vai tentar incentivar, ajudar, melhorar tudo que for possível, né, no caminho do bem. Então, né, eles vão ser os seres, em todo caso, mesmo a gente assessorando do lado, eles vão ser os seres, né, que vão ter que mudar a si mesmo. Eles vão ser o objeto de trabalho, né, e as pessoas que estão em volta, seja familiares ou amigo, né, que essa compaixão que pode ter, vai também servir como um alicerce para ele poder, né, se reerguer e aprender com esse caminho. Tanto que Kardec pergunta, né, por que, pois, seres tão desgraçados, ele coloca essa palavra bem forte, desgraçados, né, enquanto ao lado deles, sob o mesmo teto, na mesma família, outros são tão favorecidos, né, de outros modos. Então, ao mesmo tempo que ele tem algum tipo de enfermidade, a pessoa que está do lado dele é super saudável, né? Ele questiona isso. Quer dizer, né? Enfim, aí ele puxa para a criança, né? Um ser mais novo. O que, que acontece, né, dessas crianças que morrem em tenra idade e da vida só conhecer os sofrimentos? Porque tem alguns que realmente não chegam na idade adulta, né? Vem com a enfermidade, dura alguns anos, meses e já desencarna, né? Vamos assim dizer. É complicado. A gente olha para o ponto de vista religioso, nenhuma religião vai poder explicar o que está acontecendo nesse sentido. Por quê? Se a religião não conseguisse explicar, e não consegue explicar no primeiro momento, a gente estaria negando a bondade, a justiça e a providência de Deus. Puxa, é pesado, hein? No primeiro momento a gente vai pensar mesmo assim, pô, morreu com 6 meses, por exemplo. Onde está a bondade de Deus? Onde está a justiça? Onde está a providência divina nesse momento? Religião nenhuma vai poder explicar com 6 meses, a pessoa não viveu. A gente não consegue compreender nesse momento. Se a gente verificar essa hipótese aí, qual que é a hipótese? Bom, se a alma foi criada naquele momento, encarnou naquele corpo, desencarnou daqui 6 meses. Essa seria a suposição geral, né, que a gente poderia estar pensando. E aí fica essa questão mesmo. Puxa, mas se a alma acabou de ser criada, encarnou e desencarnou daqui 6 meses, o Criador, né, Deus nesse caso aí, na verdade é o contrário. Por que que ele escolheu, então, né, essa situação que ela vai desencarnar daqui 6 meses e aquela outra pessoa vai desencarnar daqui 96 anos? Fica muito, assim, um contraste grande. Parece que ele mesmo escolhe, né, as misérias da pessoa. Dá a impressão, assim, que não existe um futuro para essa pessoa aí. A pessoa nem aprendeu a praticar o bem e o mal, já desencarnou com 6 meses. E a gente levanta essa questão, né? Não faz sentido. Não faz sentido nenhum. Isso é uma negação da própria divindade, né? Que ela tem que ser amor, né? Pureza e bondade. Isso não faz sentido Deus jogar dados, né? Deus jogar de modo aleatório com as almas das pessoas. E aí, né? É nesse contexto que a gente começa a mudar a forma de pensar, independente de explicação de religião. Ela não vai explicar nada agora aqui. E se existir uma causa para isso? A gente tem que começar a levantar essa questão. A gente é bem lógico, né? Ah, o prédio desmoronou. Qual foi a causa disso? Um material mal utilizado? Uma rachadura? Um defeito estrutural? Aconteceu um terremoto? Um material de baixa qualidade? Teve um acidente lá dentro que comprometeu a estrutura? Tantas variáveis, né, envolvidas aí, que a gente fica na questão.
prédio desmoronou, em todos os casos. Mas existe alguma causa. A pessoa nasceu com alguma enfermidade e morreu daqui 6 meses. Será que também não existe uma causa? Ah, a causa é a enfermidade. Tá, biologicamente sim. Né? Medicina explicaria isso. Mas e espiritualmente? Qual é a causa para isso acontecer, né? Se a gente pensar que aquela alma encarnou e desencarnou tão rapidamente? Então a gente tem que começar a pensar no seguinte. Todo efeito, ele vai ter uma causa. E sempre vai existir algo precedente, então. Opa! Isso significa, então, que essas misérias, todos esses efeitos aí, então, que o ser está passando, por ter uma causa, levanta uma questão. Se Deus é justo, a causa é justa. Então, a gente já muda uma forma de pensar. Já que a gente está falando em alma, a gente assume a existência de Deus aqui. Então, fica aquela questão. Se existe uma causa primária da situação, algum passado... Ainda não falamos de reencarnação ainda, né? Mas já estou quase chegando nela. Mas se existe uma causa, a causa tem que ser justa. Ou seja, Deus tem que ser justo. Aí a gente consegue alinhar o pensamento, né, com a imagem de Deus que a gente tem. De bondade, pureza, né, de perfeição. Interessante. Então, o raciocínio faz sentido aqui. Aí a religião conseguiria explicar que já que Deus é justo, a causa é justa. A gente já consegue se prender numa base um pouco mais sólida. Mas, né, ainda fica a questão. Mas ele não teve, né? Ele acabou de nascer. Se a causa, né, tem que ser justa, a gente tem que assumir que essa alma tem que ter existido antes. Ela já tem que ter vindo de algum lugar, previamente, né? Eu ia falar existido aqui, mas ia ficar estranha a palavra, né? Ela já tem que ter alguma origem em algum lugar que já vinha caminhando, acontecer alguma coisa para estar provocando essa consequência no futuro. E aí é nesse momento que a gente fala, opa, então existe, e eu tenho que assumir no meu raciocínio, uma existência anterior. Essa alma já estava viva, ela já tinha experiências, e ela provocou naquela vida dela alguma coisa que acarretou nessa consequência na nova encarnação, para ela desencarnar em 6 meses, por exemplo. Opa! É aí que entra no Livro dos Espíritos a questão 171, né? Em que se funda o dogma da reencarnação. Agora que eu estou assumindo, né, vidas sucessivas aqui para uma explicar uma consequência na outra, agora nesse momento, o que eu provocar, nesse momento agora, vai, o que eu provocar nesse exato momento pode repercutir aonde? No meu futuro. E vai repercutir, seja bom ou ruim. E Kardec, né, fez essa pergunta aos espíritos. Então, o que se funda, né, esse dogma? E a resposta dos espíritos foi a seguinte. Não obraria Deus com equidade, nem de acordo com sua bondade, se condenasse para sempre os que talvez haja encontrado, oriundos do próprio meio em que foram colocados e alheios à vontade, que os animava, obstáculos ao seu melhoramento. Opa! Ele já, nessa questão, ele traz esse pequeno trecho, né? Para quem quiser, é a 171 para ler na íntegra. Que é o seguinte. Se Deus é bom, se Deus é justo, não faz sentido, né, ele colocar obstáculos no caminho dessa pessoa, por exemplo, a enfermidade, e atrapalhar o seu melhoramento. Se Deus é bom, se Deus é justo, a própria pessoa colocou obstáculo em seu caminho. Ou seja, há uma causa lá atrás. A sua bondade permite, né, ele corrigir essa causa. A consequência, né, vamos assim dizer, é uma forma de corrigir aquilo que ele provocou no passado para que ele busque, né, o seu melhoramento. É aí que entra a justiça e a bondade de Deus, nesse pequeno momento. Puxa, fiz algo muito errado aqui. Não estou condenado eternamente. Deus ainda vai me dar a oportunidade de reestruturar, reconstruir essa situação, né, reparar, vamos assim dizer, aquilo que eu causei. E isso funda, né, a ideia de reencarnação, a oportunidade de sempre estar melhorando, de sempre estar crescendo, né? A doutrina da reencarnação, como ele coloca aqui então, é admitir que o espírito tenha sucessivas existências. Ou seja, né, uma única existência não faria sentido mais para a gente em torno da justiça de Deus, para explicar, né, as condições morais nossas. As condições evolutivas nossas, né? Então, uma única existência não vai conseguir explicar para a gente o futuro. Ela não vai firmar nossas esperanças, né? Como ele coloca aqui.
Porque se eu tivesse uma única existência, eu não tinha um futuro. O futuro meu é pré-determinado, talvez? Não sei. Mas se eu tenho essa única existência, por que que eu vou me preocupar em melhorar? Por que que eu vou me preocupar em ser bom? Ah, tem a linha de raciocínio. Se você for bom, encontra o céu. Se você for mal, encontra o inferno. Mas que Deus é esse que te condena, né? Vamos assim dizer, se você praticou algo de errado, não permite a reparação. Que não queira que seu filho aprenda. Então a gente percebe que a justiça de Deus nesse momento, né, o dogma da reencarnação, é permitir, então, resgatar os nossos erros. Através do quê? De novas provações. Ou expiações. Nós mesmos repararmos. Nós cometermos esse próprio esforço, né, vamos assim dizer. Mas, né, a gente tem que pensar também que Deus, em toda a sua grandeza, né, ele não vai punir alguém. Ele não pune. É eu mesmo que estou me punindo. Eu provoquei a causa, eu vou colher ela. Deus está fornecendo os meios que eu possa, né, estar realizando isso. Mas, né, Deus não podendo punir alguém pelo bem que fez, nem pelo mal que fez, se somos punidos, é porque fizemos o mal. Ele deixa bem claro isso lá no Evangelho. É nós que fizemos o mal, então é nós que vamos nos punir automaticamente, né? O próprio universo vai proporcionar meios para que isso possa estar se realizando. Bom, se esse mal, né, não fizemos na vida presente, com certeza fizemos em outra, anterior. Então, se eu estou colhendo algo agora, ele deixa claro que eu provoquei. A causa primária está onde? Lá no passado. Então, né, uma coisa ele deixa claro, ninguém pode fugir, né, da justiça de Deus. E a lógica vai deixar isso claro para a gente. Se a justiça não chegou agora, ela vai chegar em algum momento no futuro. Eu conservo dentro de mim paz, tranquilidade e fé, né? Se alguém me fez algo para mim, né, me injustiçou de alguma forma, provocou algum mal para mim, eu não preciso fazer a justiça com as minhas próprias mãos. Em algum momento, aquela pessoa vai ter que reparar. Não estou falando necessariamente comigo, se eu perdoar. Mas em algum momento ela vai ter que aprender que aquilo que ela fez é ruim. E as existências futuras estão ali esperando para que isso possa ocorrer, né? Na questão 642, né, Livro dos Espíritos, tem uma pergunta. Para agradar a Deus e assegurar a sua posição futura, bastará que o homem não pratique o mal? Bem direto, né? Então basta apenas, né, eu fazer o bem? Ou seja, ou não praticar o mal, vamos assim dizer? E a resposta dos espíritos? Não. Cumpre-lhe fazer o bem no limite de suas forças, porquanto responderá por todo o mal que haja resultado de não haver praticado o bem. Ele vai além na concepção de mal. Se eu faço bem, com certeza eu vou colher o bem. E se eu não faço nada? Eu vou colher pelo mal que se originou de deixar de fazer o bem. Ele é bem assim, certeiro, não deixa você ficar em cima do muro. Você tem que praticar o bem. Você tem que se esforçar no limite que se puder em querer pôr em ação o amor. Praticar a caridade, né? O bem ao próximo. E Kardec ainda continua na questão seguinte, na 643. Haverá quem, pela sua posição, que não tenha possibilidade de fazer o bem? Ele pergunta, né? Ele deixa bem assim, destacado. E é a resposta dos espíritos. Não há quem não possa fazer o bem. Não há quem não possa fazer o bem. Somente o egoísta nunca encontra o ensejo de praticar. Então, aquele que inventa desculpa para praticar o bem, ah, eu não sou bom o suficiente, eu não tenho condições, é sinal de egoísmo. Vai e faça o bem. Aprenda na prática a realizar o bem. Basta, né? Ele coloca aqui. Basta que se esteja em relação com os outros homens para que se tenha ocasião de fazer o bem. Isso é bem assim, claro. Ó. Vai, interaja com as outras pessoas, pratique o bem. Às vezes o bem seu pode começar com um simples bom dia para uma pessoa que você encontra na rua, no caixa do supermercado, ou no trânsito, quando alguém te corta lá. Você tem que praticar isso em cada momento. Começa com pequenas ações, até que isso possa se alavancar em algo muito maior, né? Quando a gente diz espiritualmente. E ele ainda completa. E não há um dia de sua existência em que a providência divina, né? O próprio universo, vamos assim dizer,
não ofereça oportunidade para você praticar o bem. A quem se ache cego pelo egoísmo, oportunidade de praticá-lo. Só quem tiver cego pelo egoísmo que não vai enxergar a oportunidade de praticar o bem. E isso, então, a gente tem que tirar da nossa frente. Tira a venda do egoísmo. Tira a venda do nosso orgulho, né? A gente tem que praticar o bem em cada momento, em cada oportunidade, independente da situação. A cada segundo podemos estar tendo, né, uma pequena prova, uma pequena experiência, um pequeno ensinamento. Então a gente tem que colocar isso em mente. Estou aprendendo o tempo todo, né? Não são grandes ações que vão fazer isso. Às vezes as pequenas e as mais discretas já estão nos exercitando. Na questão 644, né, ele pergunta: para certos homens, o meio onde se acham colocados não apresentam a causa primária de muitos vícios e crimes? Às vezes ele, Kardec, né, na verdade, questionou o seguinte aqui: tudo bem, eu tenho que praticar o bem, eu me esforço em fazer o bem, eu tenho que buscar me melhorar. Mas será que às vezes eu não sou colocado num local onde está circundado de vícios e crimes, vamos assim, como ele colocou nessa questão, que às vezes me incitam, né, a querer praticar aquilo também, né, a ter algum tipo de recaída? Ele fala, não é difícil, né? E a resposta, né, dos espíritos foi sim, mas, né, tem um mas nessa questão. Ainda há aí uma prova que o espírito escolheu. Ele ainda joga na responsabilidade do espírito. Que quando em liberdade, né, ele foi levado pelo desejo do quê? De se expor à tentação. Para ter o mérito do quê? Da resistência. Então, por mais que possas usar a desculpa, não. O meio influenciou ele. Na verdade, o espírito estava ali para praticar o quê? A resistência. Ele, né, foi uma prova que ele escolheu ali para poder suportar a situação que está ao seu meio externo. Então, nada é por acaso ali. Não é que ele foi colocado propositalmente. Ele foi colocado estrategicamente ali para estar exercitando o bem dentro do seu coração. Ou até mesmo para suportar os vícios, passar por aquela prova, né? Suportar aquela tentação. Então, em todo momento, em qualquer situação, eu estou me exercitando. Isso é uma coisa que a gente tem que deixar claro, né? Kardec continua, né? O homem, pois, nem sempre é punido ou punido completamente na sua existência atual. É verdade. Às vezes eu posso provocar algo de muito ruim nessa existência, nesse momento, nessa hora, nesse segundo, e às vezes eu só vou colher isso numa vida futura. E às vezes a gente é um pouco ansioso, para quem olha de fora, e fica esperando, né? Puxa, ele faz isso e não acontece nada com ele. Agora a pessoa que é boa, acontece com ela, né? Alguma coisa. A gente se questiona. E a gente tem que entender o quê? Tudo tem seu tempo. Nada, mas nada mesmo, vai escapar, né, à justiça de Deus. Ou seja, ele não vai escapar, né, das consequências de suas faltas. Isso é uma coisa que a gente vai deixar claro. Leve o tempo que for necessário. Ele não vai escapar. Então a gente não precisa ser ansioso ou querer fazer a justiça com nossas próprias mãos, querer julgar, desejar o mal. Deixa que o próprio curso divino vai chegar a essa conclusão. Kardec ainda, né, se a gente discute em cima dessa questão de Kardec, a prosperidade desse mal, então, né, porque às vezes demora para ocorrer, né, a prova, a expiação desse ser, é momentânea. Se a gente olha na linha infinita de existência, aquele momento de uma vida para outra é uma coisa muito momentânea, comparado ao infinito, né? Então, se ele não espia hoje, com certeza ele vai espiar amanhã. Quando eu falo amanhã, pode ser outra vida. Mas, né, ele já está sofrendo o quê? Aquilo que ele colheu no passado. É uma régua, né, que a gente tem que pensar. Essa existência aqui provocou algo de ruim. Vou colher no futuro. Perfeito. Só que da mesma forma que eu estou nessa existência, eu já estou colhendo algo do passado. Então, às vezes, eu tenho que encerrar esse ciclo para recomeçar um novo ciclo, vamos assim pensar. Então, às vezes, por isso que demora um pouco mais esse processo, se a gente tenta entender por esse lado. O infortúnio, né, como ele coloca essa situação, à primeira vista, né, ela parece ter tido uma razão para ser. E aquele que encontra no sofrimento, né, sempre vai dizer o quê? Perdoe-me, Senhor, porque eu pequei. Então, né, às vezes eu posso praticar
algum infortúnio, eu posso cometer algum tipo de situação muito negativa, e eu vou levantar, né? Perdoe-me, Senhor, porque eu pequei. Mas aí, né? Lá no livro de Mateus, tem uma passagem bem interessante. Lá no 7, 21, 23. Nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade de meu Pai que estás nos céus. Então ele deixa claro, opa, não é somente Senhor, Senhor, ou seja, perdoe-me, Senhor, eu pequei. Não, não é somente dizer da boca para fora. Você também tem que fazer a vontade de meu Pai para poder entrar no reino dos céus. Qual que é a vontade de meu Pai? As boas obras. Tanto que ele continua aqui, ó. Muitos me dirão naquele dia, Senhor, Senhor, não profetizamos em teu nome? E em teu nome não expulsamos demônios? E em teu nome não fizemos muitas maravilhas? E aí, né, a resposta. E então lhes direi, abertamente, nunca vos conheci, apartai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. Aquele que está vazio de obra, né, que comete alguma situação negativa, ou deixa de fazer nada, literalmente, fica em cima do muro, esse vive na iniquidade. Não colheu bom fruto nenhum. E aí vai chegar uma hora que vai querer se conectar a Deus. Ah, me perdoa pelo que eu fiz. Me ajuda no que não sei o quê. Fica se implorando, se lamentando. E ele não vai encontrar, né, o reino dos céus nesse momento. Por quê? Ele vai ter que exercitar ainda, por conta própria, praticar as boas obras. Para ele poder encontrar o reino dos céus, Deus, na sua bondade, vai lhe incitar meios, ferramentas, situações para que ele realmente encontre, né, o caminho para o reino dos céus. Que ele pratique e colhe os bons frutos, vamos assim dizer. Então não adianta dizer, ah, eu fiz algo de errado, não fiz nada, me perdoa, me ajuda. Não. Me forneça meios para que agora eu mude essa situação e tome um novo rumo. Me forneça oportunidade para crescer espiritualmente. Me forneça ferramentas. Me forneça situações para que eu realmente possa ser perdoado, vamos assim dizer, porque eu realmente possa ser ajudado. E aí a gente vai ver, né, que isso vai levar no sentido vertical, que é o nosso crescimento espiritual. E é interessante também, né, aliar com essa passagem que eu acabei de falar, a palavra fruto, né, que lá em Mateus, ainda no mesmo livro, só que lá no capítulo 13, tem a parábola do semeador. E aí é aquela passagem clássica, né? Eis que o semeador saiu a semear. E quando semeava, uma parte caiu ao pé do caminho. Outra caiu em boa terra e deu bom fruto. Uma a 100, outra a 60, outra a 30. E deu fruto. Quando eu pratico o bem, levo o amor, pratico a caridade, né? O perdão, misericórdia, benevolência, tudo que a gente pode imaginar. Quando a gente pratica, eu estou começando a desabrochar o bom fruto. Eu estou começando a fazer esse fruto crescer. Eu vou colher esse bom fruto. E é legal que ele coloca fruto, né? Porque fruto é uma coisa gostosa para a gente comer, né? Se a gente pensa no bem material aqui, é algo assim que nos satisfaz, que é prazeroso. E o fruto é nesse sentido. O que é o fruto, então, num sentido agora espiritual? Qual que é o alimento para o espírito, né? Se a gente olha o fruto na mesma analogia. A resposta está no livro de Gálatas, 5, 22, 23. O fruto do Espírito é quem? O amor, a alegria, a paz, a paciência, a amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão e o domínio próprio de si mesmo. Essas coisas é a lei, ele coloca aqui. Então a gente percebe que se esses são os bons frutos, né? Esses são os frutos do Espírito, é isso que eu tenho que praticar para o meu crescimento espiritual. É essa semente que eu tenho que estar plantando dentro do meu coração, igual a parábola do semeador. Para que na hora que eu fornecer esses meios, a semente vai desabrochar, porque a terra é boa. Ela não vai cair em rocha, não vai ser queimada pelo sol, não vai ser comida por um passarinho, não vai ficar para trás. E é essa semente que eu vou praticando que vai me levar a realmente encontrar o reino dos céus. A cada momento eu vou ter a oportunidade de exercitar cada uma dessas questões do fruto. Bondade, paciência. Em cada momento eu vou encontrar uma situação que vai exigir meu domínio próprio. Em cada momento eu vou exercitar alegria, paz. Vou estar encontrando isso. Então a gente vê que é uma questão de prática, né? É uma questão de vivência.
Os sofrimentos, então, continuando agora no Evangelho, né? Devido às causas anteriores da vida, né? Presente, elas se originam, então, das culpas. Por exemplo, se eu tenho uma culpa numa situação, né? Atual, provavelmente, com toda certeza, existiu uma causa primária no passado. Bom, eu me sinto-se culpado disso. Se a gente para refletir um pouco, né? A gente começa a analisar as consequências dessa falta cognitiva, a gente vê, né, que o homem, de certa forma, sofre ou faz sofrer, né, pelos outros. Então, às vezes, no meu sofrimento, eu não consigo compreender o que eu estou passando, eu começo a sofrer, de certa forma, eu começo a cair num sentimento de culpa e eu começo a me afundar. E, às vezes, nessa situação, eu começo a prejudicar quem está na minha volta. Porque eu deixo de compreender isso, eu começo a afundar o próximo também. Ah, se eu estou ruim, se eu me sinto culpado, quem estiver na minha volta, eu vou fazer de alguma forma semelhante também, para que eu me sinta bem, né? Porque eu trazendo eles para baixo, eu vou me sentir no mesmo nível, né? A gente percebe que a culpa é muito perigosa nesse sentido. E a gente não deve se sentir culpado. A gente tem que transformar esse sentimento de culpa aonde? Em algum tipo de responsabilidade, para que eu possa melhorar a situação. Puxa, em vez de eu me sentir culpado pelo aquele crime que eu cometi, na verdade eu tenho que pensar, eu sou responsável por aquele crime que cometi. Vou tentar reparar ele. Vou tentar me melhorar para não cometer de novo. Eu mudo a forma de pensar. Se eu quero melhorar, eu começo a subir ao encontro, em vez de me sentir culpado e afundar e querer trazer outros à minha volta por causa disso. E a gente olha, por exemplo, um exemplo que ele coloca, né? Se uma pessoa, se um homem, né, foi dura ou desumano, em algum momento em seu turno, ele será tratado duramente também e com desumanidade. Ou seja, se ele praticou, né, algum tipo de dureza com o próximo, com certeza no futuro, né, ele vai colher essa dureza. Se ele foi orgulhoso em algum momento, ele pode nascer numa vida futura em uma condição mais humilhante. Se ele foi muito avaro, por exemplo, ou até mesmo egoísta, ou se ele fez mau uso de suas riquezas, em algum momento ele vai ser privado disso aí. Se ele foi um mau filho, ele poderá sofrer com algum mau filho que ele possa ter, né, no seu futuro. Então, causa e efeito sempre vai estar existindo. E a gente pensa, né, se a gente olha com a situação de culpa, por exemplo, aqui, se eu cometi algo de negativo, em vez de eu querer me responsabilizar e melhorar a situação, me sinto culpado, quero me afundar, nossa, ao me afundar, eu já estou prejudicando o próximo. Eu começo a somar em cima dessa situação mais coisas para colher futuramente para reparar. Então a gente vê que é uma bola de neve se eu deixo a culpa me levar, né? Na questão 393, Kardec pergunta então: como pode o homem ser responsável pelos atos, né, e resgatar suas faltas se não lembra? Porque é uma coisa que a gente tem que estar refletindo, né? Puxa, nasci nessa existência, estou refletindo essa existência agora aqui, quero aprender com ela, mas eu não lembro o que eu fiz no passado, né? Fica um pouquinho aberto. E aí, ficando em aberto, a gente questiona o seguinte: como que eu sei, né? E aí os espíritos, né, colocam pra gente, respondem aqui. A pergunta é um pouco mais longa, não preciso ler mais longa, né? Mas eu não preciso ler ela na íntegra. Em cada nova existência, né, o homem, ele dispõe de um certo grau de inteligência. E ele sabe distinguir o bem e o mal. Aí os espíritos respondem o seguinte: onde estaria seu mérito se ele se lembrasse do seu passado? Ele vai ter mais mérito se ele exercitar, né, através da sua consciência, né, através de sua inteligência, o que é o bem e o que é o mal. Deixa para ele exercitar, porque ele vai ter o mérito da aprendizagem. Se eu fizesse ele lembrar, ele ia saber, aí ele vai evitar. Eu perco, né, a palavra-chave mérito aqui. Então ele vai escolher as provas análogas, porque ele não soube aproveitar. Verdade, se ele fez X coisa errada, ele vai provocar alguma prova X aqui, que remete àquilo que ele fez de errado. Por quê? Isso vai puxar através de sua intuição. Isso vai te trazer de alguma forma na sua consciência, né, algo de distinguir. Puxa, isso não é legal de fazer. Isso é algo que eu preciso melhorar em mim. Isso é algo que eu preciso praticar em mim. Então, né, é lógico, os espíritos superiores, eles vão estar à nossa volta, eles vão tentar nos assessorar ao longo dessa empreitada aí. Mas o esforço todo tem que ser feito pelo espírito.
ele tem que tomar consciência daquilo ali. Ele precisa aprender de uma forma clara, né? Que não pode ser aquele caminho que ele está tomando. Então, em vez de contar para mim, ele tem que despertar dentro da consciência dele. Embora na existência anterior, né, entre as trocas de existência, ele pode ter sido colocado na sua programação, ele pode ter escolhido, mas ele não se faz lembrar para que ele exercite isso, né? Essa distinção de bem e mal. Essa voz na nossa cabeça, essa consciência, então, é ela que vai fazer a lembrança com o nosso passado. É ela que vai nos advertir, então, a não recair na falta. É ela que vai fazer a gente, né, evitar se sentir culpado e querer, na verdade, fazer a gente se melhorar. Querer crescer, né, nesse sentido aí. Bom, olhando esse contexto, voltando na questão inicial da reencarnação, a gente começa a perceber que a causa e efeito, né, uma causa primária para a situação anterior, atual, né, explica para a gente o quê? A pluralidade das existências. E ela também vai mostrar para a gente o destino do planeta Terra, né? Se a gente começa a olhar. Se nós mesmos vamos progredindo do simples, ignorante, até a perfeição, ao longo de vários estágios de existência, o próprio globo como um todo, né, que a gente sabe hoje que é um mundo de prova, que é um mundo de expiação, toda essa anomalia que ele passa, todas essas desventuranças que tem aqui, bem e mal, também vai se renovar como um globo como um todo. Tanto que a gente sabe na codificação, né, que vai ter um mundo de transição, né, vai evoluir para um mundo de regeneração no futuro. A própria humanidade presente vai caminhar nesse sentido. Então, né, o homem não deve se pensar que se encontra num mundo inferior. No primeiro momento, né, ele se encontra num mundo que está transformando também. E eu tenho que me transformar junto com ele. Embora, né, enquanto eu estiver preso com essas imperfeições minhas, tipo orgulho, tipo egoísmo, tudo que for de negativo, realmente, eu vou me conservar preso. Eu vou me sentir numa prisão. É aquela analogia da escola, né? Se eu estou na sexta série e a minha prova é desapegar do orgulho, se eu conseguir, eu vou passar de uma série. Se não, o que acontece? Repito o ano de novo, né? Eu fico nessa sensação que estou preso naquele ano. E ainda tem a prova, né? Para ver se você foi aprovado de um ano para o outro, né? Será que você realmente desapegou do orgulho? Então, a gente começa a perceber, né? Cada vicissitude da vida, então, que a gente passa, ela vai nos levar, vai nos caminhar, né, para um mundo mais adiantado. Ela vai nos levar para um crescimento espiritual. E aí, então, né, a gente tem que buscar, né, o que o Kardec deixa no Livro dos Espíritos, a lei do trabalho para a gente, lei do progresso. A gente tem que trabalhar, a gente tem que se esforçar para se melhorar. Então, num primeiro momento, aquele que eleva o seu pensamento, né, de maneira, né, a aprender toda a sua série de existências, começa a compreender, começa a ligar as situações, mesmo que eu não lembre, né? A gente sabe que desencarnando pode ser que a gente lembre, mas agora na situação atual a gente não lembra. A gente vai ver que cada coisa que aconteceu tem uma ligação com outra. E a gente vê que nada é por acaso, né? E aí a gente vai começando a construir o quê? Uma forma de ir se melhorando, uma forma de ir, né, crescendo. Lógico, isso não vai te competir nenhum prejuízo, porque isso vai, né, tá somando para o seu crescimento, para a sua reforma em busca da perfeição. E aí a gente reforça, né, o quê? Que a justiça de Deus, ela nunca se interrompe. Quando a gente olha no panorama todo, né, de vida passada, vida futura. Então, né, que a gente compreenda tudo que a gente pode estar passando, as aflições da vida, né, todas as vicissitudes têm uma causa. Que a gente para, que a gente reflita. Será que o que pode estar causando isso? Será que algum vício meu do dia a dia? Algum comportamento? Será que isso não pode estar me reforçando a cometer algo lá do passado e agora ela se acentua para mim poder provar e espiar? Será que esse comportamento não é algo que eu tenho que mudar? São coisas que eu tenho que parar e pensar. Será que eu peguei meu dia e deixei em débito com alguma pessoa? Fiz algo que não era legal, que não gostaria de fazer? São pequenas coisinhas que a gente... Parece simples, né? Mas que a gente tem que refletir para poder o quê? Tá desapegando. Para poder estar, né, crescendo nesse sentido espiritual aí. Moral, espiritual, né? Porque a gente sabe que se o espírito definhar moralmente, o corpo vai se definhar junto, né? A gente acaba se envolvendo nas dores. E é isso que a gente não quer, né? É isso que a gente quer evitar, na verdade. A gente quer ter um corpo saudável, a gente quer ter uma vida bonita, uma vida que progride, né?
Então a gente tem que caminhar nesse lado também de progredir, de crescer, e se tiver que reparar, né, aceitar com resignação, querer se melhorar, compreender, buscar o autoconhecimento, né? Eu gostaria de encerrar, né, deixando com uma pequena passagem aqui, uma pequena mensagem, na verdade, né, que a gente possa estar refletindo. Não desanime. Não pare no primeiro degrau da ascensão. Se a dúvida o assaltar, se a tristeza bater à sua porta, se a calúnia o ferir, erga sua cabeça corajosamente e contemple o céu iluminado e tranquilo. Embora recoberto de nuvens, você sabe que elas passarão e o céu voltará a brilhar. Siga em frente, que todas as nuvens da existência também não há de passar, né? E voltará a brilhar o sol da alegria. Então, que a gente entenda, né? Por mais que venham as dificuldades, que a gente tenha a fé, que a gente tenha confiança. Se a gente tropeçar, que a gente levante e continue andando. Se a gente cair, levanta e continue andando. Que a gente sabe que vai crescer, que a gente sabe o que está nos esperando, né? A gente vai encontrar o reino dos céus aí. Agradecer a todos, né? Desejar uma boa tarde a todos. E para encerrar, né? Vamos pedir a Deus e a Jesus, nosso Mestre, então, que tenhamos uma ótima semana, repleta de paz, tranquilidade, que possamos manter, né, nosso espírito iluminado, repleto de luz, repleto de paciência, repleto de tranquilidade diante da situação que a gente se encontra, e que possamos ter bastante fé e confiança em Deus, nos espíritos amigos, para que tudo possa se resolver. E antes de tudo, para que eu também possa estar fazendo a minha parte da melhor maneira possível. Obrigado por tudo e que assim seja. Boa tarde a todos.